Fala aí pessoal, beleza? Bem-vindo a mais um vídeo, guys. Estou hoje mais um dia. Hoje eu aqui no CSGONET, lembrando, nova frente ativo. Guys, hoje eu tô aqui para trazer um vídeo testando aí uma edição limitada que é a Galaxy Caixa, tem 300 mil caixas aí. E mais um vídeo testando caixas aí na maratona. Bora lá, 200 dólares essa caixa e vamos ver o que vem aí. Lembrando, na maratona eu testo a caixa aí abrindo todo o meu saldo dela. Não é recomendado você fazer isso, tá? A chance de você sair no prejuízo é grande. O bom é você pegar, abrir várias caixas com seu saldo ali. E praticamente a chance de você sair no prejuízo aqui é grande porque eu tô abrindo todo o meu saldo dela para testar. Lembrando que é um teste, bora lá então. Se você tem alguma caixa que você quer que comenta aí que eu teste para ver como que tá o drop, como que se ela tá vindo item legal ou não, comente aí que eu testo. Claro que depende da minha sorte e da sua, né? Mas dá pra gente ter uma base abrindo bastante caixa. Por enquanto, nada muito bom, cara. Por enquanto, ruim, na verdade, essa caixa Galaxy. Vamos ver. Cara, Space Cat, Cyber Shell. 1,90. Mais 4. 2,80. 5. Não. 10. Bora lá. 10 sempre vem alguma coisa boa, cara. 10 sempre é um número de vir alguma coisa boa. Cara, uma coisa que eu tenho percebido ultimamente, pessoal. Não, bem ruimzinha essa caixa, hein, pessoal. Uma coisa que eu tenho percebido ultimamente é que você abrir entre 1 e 3 tá dando um bom. Tá, parece que. É impressão minha, mas parece que tá dando mais chance de dar bom, tá ligado? Principalmente 3 abrir 3x, velho. 3x tá dando. O modo lento tá dando muito bom ultimamente, cara. E quem acompanha os vídeos aí tá ligado. Então eu. Se, cara, se conseguir, tenta abrir sempre em 3x ali. Testa isso pra você também, tá dando certo. Mas 3x modo lento pra mim tem dado mais bom, tipo, normalmente. Porém, essa caixinha aqui tá bem ruinzinha, cara. Seja sincero, hein? Pode ser que eu tô com muito azar? Pode ser que eu tô com muito azar e ela, você já se abra ela aí, você ganha uma luva, uma faca, uma Chromatic aqui, uma P90, uma Pritstream. Pode ser que eu tô com azar, mas achei bem mais ou menos essa caixinha, tá? Bem mais ou menos, ó. Pagou ali. Tem bastante skin cara nela, só que como tem muita skin cara, pro preço dela, as porcentagens ficam lá embaixo. Isso não é bom. O bom é quando tem skins balanceadas, tá ligado? Se a caixa custa 3, se tiver várias skins ali de 7, 8, é balanceado, entendeu? Aí tem muito skin de 50, 60 e isso diminui a porcentagem pra caramba. Ó, profit. 9 dólares, já teve uma época que isso daqui era 200, né? E agora? Cara, podia ter passado pit stream pra. Ou ficado na faca, né? Modo rápido. Cyber Shell. Por enquanto, bem mais ou menos essa caixinha. Bem pra menos do que pra mais. Vindo muita Cortex vindo. A Cortex não paga. Muita skinzinha de 50 centavos vindo. Então a chance de você perder bastante dela é grande. Essa daqui vem muito, essa P250. Eita, cliquei errado. Peraí, vamos voltar ali. Vamos lá, 3. Face Cat, vamos lá. Uma Fever Dream. Tá, cara, uma. Não. Uma de novo. O que vem? Vamos ver. MP5 fósforo, cara. Já foi melhor essa MP5, tá? Mas, paga a caixa, paga a caixa. É profit. Cortex não. Nesse preço aqui ela não paga. Mais uma. Desert, veio muito essa Desert. Essa Desert é horrível, cara. Não, horrível também. 80 centavos? Não, 50, tá? Carinha até. Tática. Horrível. Cara, não tá legal os drops dessa caixa. Por que? Eu explico. Cara, essa caixa, ela tinha tudo pra ser bom. 2,80, preço legal. Muita skin legal aqui, ó. Só que quando a caixa tem muita skin, a caixa é 2 dólares, tem muita skin de 50, 60, 80, 100 acima, ela, a porcentagem dela vai ficar aqui, umas porcentagens pequenas aqui, vai quebrar o resto, cara. Então quando você tem uma caixa que, tipo assim, tem 30% de vir 8 dólares, 9 dólares.
ela custa 2, assim, é muito melhor que você tenha mais chance de você dobrar, triplicar ali. Do que você, claro, fazer 10x, 20x todo mundo quer, mas aí diminui a chance de você profitar, tá? Isso aí é o básico. Então, cara, pra mim tem caixas muito melhores no site, tá? Não gostei, não curti. Pra mim tem outras caixas muito melhores no site. Não abriria ela. Entendeu? E é isso, cara. Comenta aí se tem alguma caixa que quer que eu teste aí, pessoal. Esse foi mais um vídeo da Maratona Testando Caixas. É isso então. Valeu, falou, fui!